Almost for sure there is a female here that is receptive. That's why all this small action. Look at the speed they picked up. Thank you.
very old animals. Right here. Peixe no mar. Then you have to distinguish between the flash and the glow.
Joana, o que é que estás fazendo aí? Porra, nesse caminho gatos o barco para parar a lancha, de nada, e tudo a puxar, ficas a olhar. Não, não precisa ninguém pular. É que dá uma tartaruga. Olha aqui, temos mais força. See the whale after we release the turtle. Okay, the tags. It's a careta, careta. Yes. Oh no, is that just a big... Is that just a big dolphin or...? Is that a big dolphin or a whale? There he is. Oh, he's a lot bigger, isn't he? It's a lot slower, isn't it? Isn't it? Going back here. Oh, no. Thank you.
esta tarde vieram a esta vila. A letras de ouro serão gravados nos anais desta vila aquilo que os nossos olhos hoje podem contemplar. Uma autêntica... Yeah.
case again. Well, I can tell you that the lookout is about 17 miles.
era milho, talvez, claro, não havia as coisas que as pessoas estavam aqui com muita facilidade, não havia as direções que estão aqui. Já, claro, teve que haver um compromisso com o código que estava lá e estamos facilitados tudo o resto. Claro, teve que haver um compromisso com o código que estava lá e estamos facilitados tudo o resto. Só tem dias e oito anos. Só tem uma vida, só vão ter dias. Quer dizer, se continuasse a lutar, não sei até quanto é que a população aguentava. Então, era uma volta de chegar a dados extremos. This is probably the first one we saw. Yeah. The first sperm whale, first cachalot we saw, it's this one probably because it had time to go down to eat the squid. Okay. They can be several meters apart. They're still part of the same group, but they're not necessarily together. Sometimes you see them together, talking, gathering, something, socializing, but they can be several meters apart. For sure, female, because the males are much bigger than a female, and the head is completely different. The females have a flat head, while the males have a bump on the head. The head is taller than the rest of the body. This one you see is almost completely flat. And while a female grows to 12. Hoje acho que não, mas elas andam por aqui. Ui, são um bocado diferentes. São muito, muito, muito mais pequenas. A baleia tem o tamanho de um cachalote acabado de nascer. Um bocadinho maior, vá. Mas esta é muito maior. Olha a bicha! Well, the sperm will reach there. You got a bonus today. We had. Keep on looking, it can continue breaching. Oh! It's amazing. You really can see the whole body of the animal. Did you get that one jumping? Don't know. Yeah. No.
There's two of them. Yeah.